Sejam bem-vindos ao canal da Paradisos Viagens. Sou Vanessa Mira, consultora de viagem, e vim te apresentar uma ótima opção de hospedagem em Porto Seguro. Um dos melhores destinos do Nordeste é Porto Seguro e com certeza combina com alegria, além de sempre garantir praias paradisíacas, sol o ano todo e muita diversão. O Náutico Mar All Inclusive Hotel e Beach Club é um resort que oferece conforto e tranquilidade na deliciosa cidade de Porto Seguro para toda a família. Localizado a 200 metros da praia de Itapirapuã e a 9 quilômetros do Aeroporto Internacional de Porto Seguro, o hotel tem um grande diferencial por ter um exclusivo Beach Club para os hóspedes, o Clube Paradiso. O hotel possui 184 acomodações aconchegantes e cheias de comodidades, nas seguintes categorias. Suíte Standard, uma confortável suíte para quem deseja conforto e economia. Acomoda até 4 pessoas. Suíte Superior, ideal para quem deseja ficar juntinho da família. Acomoda até 5 pessoas. Suíte Master, esta confortável suíte é para quem deseja um espaço amplo. Acomoda até 4 pessoas. Suíte Premium. Esta linda suíte conta com varanda, uma banheira exclusiva e uma bela vista para a piscina. O Náutico Mar é um hotel com serviço all inclusive. Uma fusão de sabores e aromas da gastronomia contemporânea garantem uma deliciosa experiência. E o melhor, o serviço All Inclusive se estende ao maravilhoso Beach Club, Clube Paradiso. O hotel possui um variado cardápio gastronômico, além de bebidas, petiscos e lanches oferecidos durante todo o dia à beira da piscina. O hotel possui uma piscina semiolímpica, uma piscina infantil, academia, atividades interativas, hidroginástica e, para as crianças, uma equipe animada e atividades divertidas. O Náutico Mar também é um hotel pet friendly. Se você tem um pet de pequeno porte, ele será muito bem recebido no hotel. E para exclusividade dos hóspedes, o Beach Club Clube Paradiso conta também com serviço de beach all inclusive na beira da praia. Localizado na praia de Mutá, apenas 5 km do hotel e que é considerada a mais bela da região. O Clube Paradiso fica dentro de uma linda reserva ecológica, em frente a uma gigantesca piscina de corais, de águas azuis e tranquilas, perfeitas para o banho. O clube possui uma excelente estrutura para passar um maravilhoso dia com muita diversão. No Náutico Mar, você se sentirá livre para curtir o que realmente importa, as férias. Programe suas férias para Porto Seguro com a Paradisos Viagens. Você terá ótimos preços e um pacote de viagem personalizado e exclusivo. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar o sininho e deixar o seu like. Assim você fica por dentro de todas as novidades. Sou Vanessa Mira, consultora de viagem. E se você conhece ou já visitou o Náutico Mar, conte aqui nos comentários a sua experiência. Bye, bye!